Bom dia, boa tarde e boa noite, meus queridos e minhas queridas. Meus amigos, iniciando aqui mais um vídeo para o canal. Aqui ó, na cidade da Gameleira, aqui de frente aqui a barraca da Lucidalva. Aproveitei e vim aqui ajudar ela aqui com as compras delas, meus queridos. Ela veio aqui para a barraquinha dela. Ela tá aqui arrumando aqui, ainda fazendo a arrumação. Hoje eu não fui para o sítio hoje não, meus queridos. Estou aqui na cidade da Gameleira, vim aqui ajudar a Lucidalva aqui com as compras dela. É nós aí, meus amores, estamos juntos. Espero que vocês, né, compartilhem este vídeo aí com seus amigos, com seus familiares, né? E deixe seus joinhas, seus comentários, que é muito importante. E é isso aí, meus queridos. Só tenho a agradecer a cada um de vocês. E estaremos juntos. Vocês vão ver aí o dia a dia hoje aí do Luciano Rocha. Vida simples no campo. Vocês vão conhecer aqui, né, o estabelecimento da Lucidalva aqui na cidade da Gameleira, meus queridos. É nóis. E aqui, meus queridos, vocês agora, ó, aí a Lucidalva aí fazendo a arrumação dela. Cheguei agora, pessoal. Ó, aqui, ó. Cheguei pegando, tá? Mais de mês, né, que eu tô sem vir, né? É verdade. Aí eu vim hoje, ó. Tem uns trenzinhos aqui, pessoal. Não tava com saudade de vir pro meu trabalho aqui. Aí hoje eu cheguei. Na hora da arrumação, né, Lucidalva? É. Mas já tem lanche prontinho aqui já, meus queridos, ó. Tem coxinha fresquinha. Tem coxinha enroladinho, né, Lucidalva? É, enroladinho, coxinha. Você, hein? Você que quer fazer um lanchezinho aí, ó. Pode chegar aqui no estabelecimento da Lucidalva aqui. Na entrada aqui da cidade da Gameleira aqui. No trevo aqui que tá acesso à Gameleira e à usina Cucaú, meus queridos. Você se depara aqui com o estabelecimento aqui da Lucidalva. Chupar, gente. Então, vamos laranja. Olha aqui, ó, laranja, gente. Olha aqui, a manguinha aqui pra mim comer, gente. Isso aqui é meu almoço, pessoal. Não tem aqui pra mim comer. Eita, nós. Aqui, meus queridos, tá o bolinho aqui, pessoal, de massa de mandioca. O bolinho aí, a caixinha aí com os refri. Bolinho de massa de mandioca, gente. Olha que delícia, ó. Deu até água na boca. Olha pra isso aqui, meus amores. Bolo de mandioca. E ainda tem umas broas aqui também, ó, gente. Umas broazinhas muito delícia pra tomar com um suquinho aí, ó. Um refrigerante. Mais outros bolinhos aqui, pessoal. Quem deve pagar, meu amigo, não atrasa. Que hoje quem tá é o irmão, né? Aquele irmão lá, ele é. Ele... Obrigada. É isso aí, meus queridos. Que vocês já. Vocês já viram aqui o estabelecimento da Lucidalva aqui, ela está arrumando aqui ainda. Pessoal, deixar ela terminar de arrumar aqui, depois sim, eu mostro mais pra vocês. Esse beijozinho aqui que o Lourinho comprou, ó, deixou lá um monte de vezes esse beijozinho, tudo pra comer aqui, passar o dia mordendo aqui, ó, gente. Muito gostoso. É bom demais. O Lourinho tá saindo de Mandaré, eita, de Porto de Galinha. É isso aí. Vou mostrar um pouco pra vocês aqui, meus queridos, aqui, ó. Aqui na cidade da Gameleira, meus amores. Aqui, ó. Pezão de maracujá, a benza te deu, que coisa linda. Pezinho de maracujá. É isso aí, meus amores. Coisa maravilhosa. Aqui, ó, é o posto de combustível.
Petrovia. Posto aí combustível, meus amores. Aqui, como vocês estão vendo aqui, ó, aqui é o trevo que você vindo de Ribeirão, né, você dá acesso aqui à cidade da Gameleira, né, você entra aqui para o centro da cidade da Gameleira e se você passar direto aí, ó, você vai para a usina Cucaú. Como vocês estão vendo aí, ó, trevo aí, né, o nome da nossa cidade aqui, ó, Gameleira. Esse carro pequeno que tá saindo aí agora tá indo sentido a Cucaú. Né, no sentido a Cucaú, você saindo aqui da cidade da Gameleira, você pega às direitas, você vai sentido a usina Cucaú. A Rio Formoso. Se você pega sentido às esquerdas, você está indo sentido ao Ribeirão. A cidade do Ribeirão. E é isso aí, meus queridos. Aqui na cidade da Gameleira. E é isso aí, meus queridos. É aqui o posto aqui pra vocês. Você vir aí na a passeio aqui, ó. Tem um posto aqui já aqui na avenida aqui já pra você abastecer seu carro, abastecer a sua moto. E é isso aí, meus queridos. O preço aqui é aquele precinho camarada. Combustível de primeira qualidade. E é isso aí, meus amores. Ali do outro lado ali já a casa de peça. Paulo Auto Peças. Vem aqui para ficar melhor para vocês verem aí, meus queridos. Aí, ó. Casas de peças. Tem uma oficinazinha encostado. Você vem com o seu carro, né, der algum problemazinho, né, já tem um lugar aqui ideal para você comprar a peça do seu carro, fazer uma revisão, né. É aqui, meus queridos. De lado aqui, ó, a panificadora. Isso aqui já é tudo aqui fora do centro da cidade, meus queridos. Aqui na beira da... aqui na PE, na PE 70. PE 70 aqui, ó. De lado da... da rodovia aqui, ó. Casa de construção. Oh, desculpa, meus amigos. Casa de peças, né? Ali a panificadora, uma borracharia encostada. Aqui já tá um caminhãozão encostado, já só esperando, né, chegar o mês de setembro para começar a trabalhar. Esses caminhões aqui, meus queridos, ele, né, transporta aqui cana, né? Cana na nossa região aqui. E no mês de setembro, e as usinas começam funcionar, né? E esses caminhões, eles começam, né, trabalhando, puxando cana para as usinas. É isso aí, meus amores. Mostrando aqui para vocês aqui, né, passo a passo aqui, o dia a dia do Luciano Rocha Vida Simples no campo. É um vídeo aí diferente, né? Não é do sítio, né? Para vocês, né, conhecerem aí mais uma vez aqui a cidade da Gameleira. E é isso aí, meus amores. E agora eu vou me encaminhar até lá o centro, né? Que Crédito tá lá no centro, eu vou lá buscar ela lá. Ela foi pagar as dívidas, né, meus queridos? Chega final de mês, tem que pagar as contas, né? Eu, mais uma vez voltando aqui, ó, o pezinho de maracujá. Enramou aqui na cerca aqui, ó. Só alegria. Ali já se encontra a Lucidarro ali ainda na arrumação ali ainda. Lucidarro se encontra aqui na arrumação. Lucidarro se encontra aqui na arrumação aqui, ó. Arrumando aqui, ó, o seu comérciozinho. Prepando aqui minhas bolas, gente. Não tá na arrumação aqui ainda, meus queridos. Ó. Eu deixei a água pra fazer o almoço. E foi? Deixei só feijão cozinhado. Mas só pra ele mesmo, né? Essa moça lá. Quer? É. Vou usar ele só pra gente pegar de novo. Então. Esse aqui eu não gosto, não, mas esse pegar desse pendedor não. Ele é lindo.
Não, filho, é luva de pau não, era. Só pega de pau, que ele é liso. Pronto, é isso aí, meus queridos. Lucidalva se encontra aqui na arrumação dela. Eu agora vou até o centro da cidade lá, hein? Né? Vou lá onde tá a Creide. Vou pegar a Creide ali pra gente ir pra casa preparar o almoço também, né, Lucidalva? É nóis aí. Até daqui a pouco, meus amores. Pronto, é isso aí, meus queridos. Encontrei a Creide aqui, ó. A Creide tá aqui fazendo umas comprazinhas pro bebezão dela aí, pro meninão dela aí, ó. Tá escolhendo aí uma sandália. Vou mostrar um pouco pra vocês aqui dos calçados aqui, meus amores. Aqui tem várias opções pra vocês. Você que quer comprar um sapato aí pra sua amada, ou pra o seu amado aí, pro seu bebezinho, ó. Então, todos bem-vindos aqui na cidade da Gameleira. O Craig já escolheu uma pra mim aqui, já foi, Craig? Craig já escolheu essas daqui, meus queridos. Como já que ela escolheu, ela tem bom gosto, né? Vou aceitar. Vou aceitar o presente dela, não vou nem escolher outro. Vou ficar com esse mesmo que ela escolheu. Aqui, ó, meus amores. Aqui tem bastante opções de sandália. Expressão aqui, ó. Tudo expressão muito bom. Expressão tudo. Expressão camarada. É isso aí. O Creide já se encontra aqui. O Creide já tá aí, fez a escolha. Escolheu uma pro bebezão dela, escolheu uma pra mim. Atendimento aqui, nota 1000. Aqui o atendimento aqui não é nota 10 não, meus queridos. O atendimento aqui é nota 1000. É. Isso é top. Já eu sou mais que tua mãe tá com ele. Agora com essas coisas assim, né? Agora com essas coisas assim suja muito, né? É, suja rápido demais. Aqui é isso aí, o Creide já fez a nossa escolha. Vai, meu. Olha essa tia, tá contigo, né? É isso aí, meus queridos, até daqui a pouco. Bom, o Creide já fez a escolha dela, já tá saindo já com suas comprinhas. Irmão, muito obrigado, viu? Boas vendas. Boas vendas aí, tudo de bom. É isso aí, meus queridos. O Creide já fez as suas comprinhas de calçado. Já fui presenteado com a sandália. Agora vou mostrar um pouco para vocês aqui da feirinha aqui da cidade. Ele já entrou aqui na loja aqui já, se encontra ali, foi ver se encontra ali uma pecinha pra ela. Não vou filmar pra lá porque tem que pedir permissão, meus queridos, né? Pra não ficar filmando sem permissão. Aqui tá o Duduzinho, né, Dudu, tudo bom? Tudo na paz? Esse é o piloto da aeronave. Isso aí. E aí, meu anjo, qual é o próximo passo? Cadê, Dudu? Cuida tua avó.
Pronto, e é isso aí, meus queridos. O Cleide agora vai ali pegar uma pulpazinha pra tomar aquele suco gelado. Vou acompanhando o Cleide. Vocês agora... Meus queridos, aqui é a mulher mais famosa aqui da cidade da Gameleira, viu? Aqui é a dona da lancha. É a dona da lancha, ó. Ó, você quiser fazer um suquinho aí natural aí, ó. As poupazinhas, ó, no capricho aí, tudo natural. Olha aí, meus amores. E isso aí, meus. Queria ver aqui, ó. Pega um. Comprar, né, a polpazinha pra fazer aquele suco delicioso. E aqui é mais. É isso aí, aqui é mais uma inscrita. Aí é mais uma inscrita do meu canal aqui, meus queridos. A irmãzinha aí, ó. Agradeço aí, irmãzinha, de coração, viu? E é nóis, viu? Estamos juntos. Aí uma inscrita de coração aí. E é nóis. E aqui também, ó, se encontra um melãozinho também, eu acredito. Comprar aqui o melãozinho da irmãzinha também pra ajudar ela, né? Todo mundo da irmãzinha. Olha, ó, o melãozinho aí, ó, melancia. Barato só sal. Sério de verdade. O coco tá de quanto, mano? R$2, né? Barato mais o coco. Bora, meu amigo. Irmãzinha, tudo bom aí? Boas vendas, viu? É nóis, viu? Chegamos agora da feira. Alisson já tá na melancia, né, Alisson? A melanciazinha, só saúde, né? Só coisa boa. É, só alegria. E aqui, meus queridos? Aqui tá, Cleide já tá aqui desarrumando aqui as coisas, né, Cleide? Teve uns inscritos, foi, Cleide? Perguntou pra você, não foi? Teve uns comentários, não foi? Foi. Não foi mais pra mansão, não foi? Tava descansando. Então, tava dando uma reposada, meus queridos, que ela, uns dias pra cá, ela tá meio incomodada da coluna. Né? E Alanzinho, como vocês sabem, né, Alan tava na chácara da Lucinha Rocha, e como ele veio, né, ele se encontra aqui em Gameleira, que vai começar a safra aqui já, e ele trabalha aqui na usina aí. Enquanto não chamaram ele ainda, que só começa em setembro aí, ele está indo comigo dar uma ajuda lá na Mansão Sossego. E esses dias, né, Cleide tava reposando em casa, né, Cleide? Uhum. Esse foi o motivo, meus queridos, de Cleide não ter ido, mas ela disse que tá até com saudade já. Amanhã, se Deus quiser, nós estaremos indo, né, Cleide? Isso aqui, meus queridos. O Cleide foi ali atender o telefone ali, que a sogrinha tá ligando pra ela. A sogrinha tá ligando ali pra Cleide. Cleide foi ali atender o telefone, meus amores. Só um pó da raviola. Esse. Olha. Tararana. Aí, ó. Olha. Tararana. É chique, hein? Eu gostei, hein, trouxe. Brinca. Tananana. Xa, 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 eu aqui de novo. Xará, xa, xa, eu aqui de novo. Xará, xa, xa. E eu ganhei um presente, meus amores. Olha o presente que eu ganhei, ó. Como vocês viram lá na loja, né? Ela já tinha escolhido já, né? Ela foi o gosto dela, ela achou bonita. Mas também achei bonita, meus queridos. É bonitinha ela, né? Eu também não quis trocar por outra, não. Ela fez a escolha, né? Essa é de Ronaldo. Essa é do Ronaldo. Ronaldo Gaúcho. Essa é de Ronaldo. Pra tua minha, não tá precisando. Short. É isso aí, Ronaldo. É o short. Tá kit, né, Ronaldo? Tá kit. Tá kit. Só na Coca-Cola. Eita, é o preço da outra. É de outro short. Não é. Era um tipo de outro.
Quero ver meu bebezão aí, minha galegona aí, testa cheia, tá lindo. Não deixar nem, ó, já começaram a comer. Ficou restinho pra você agora. Você não achou? Melancia tá uma delícia, meus queridos. Pra ir. Ficou maravilhosa, ó. Vermelhinha, vermelhinha. Os meninos já estão tudo redondinhos, já estão cheio pra melancia. Creio que tá aqui incomodando da coluna, meus amores. Isso aqui é com os caras, Luciano? Como é o nome dele? Cará. Só Tomé, Luciano. Como é o nome dele é Cará. Só Tomé. Ah, tu tá perguntando o sobrenome, né? O nome dele. O nome dele é Cará, o sobrenome é Santomé. Aí, meus queridos. O Cará Santomé aqui. Ela tá perguntando, né? Luciano, qual é o nome desse Cará? É Cará. Agora o sobrenome dele é o Cará Santomé. Né? É, Santomé. É que nem ela diz, Luciano, que bolacha é essa? É bolacha. O sobrenome é Brua. Brua. E é assim, meus queridos. Olha aqui, ó. É, eu comprei porque você gosta, né? Como até a casquinha é dela, bom, né? Demais. Não, a manga, o bom da manga é a casca. Eu mesmo. Tirar a casca pra mim da manga, pra mim não é manga. Mas do preço que ela tá, meu amor, tem que comer até a casca mesmo. É, até o talo. R$2,50 eu paguei numa manga dessa. É, até gente. O talo. Tu tirou o talo, o leite escorrendo. É. Aqui, meus amores, é assim, é fresquinha, vindo do sítio, ó. Veio do sítio, ó. Creio que quebrou o talozinho, agora é o leite escorrendo. Aqui é só saúde, só riqueza, ó. É o leite escorrendo. A gente tem que plantar lá dela também, né? Que veio direto do sítio. Ó, olha a riqueza que tá isso aqui. Isso é bom demais. Vou colocar aqui na bolsa pra não molhar a mesa do leite da manga. Aqui tá a bolachinha, né, Creio? Isso. Um pequenozinho. A cebolinha, né? A gente mais consome, né? E até que tá mais barato, né, Creio? Mais. Deu uma baixadazinha boa, não foi? Caiu mais. Que é um limãozinho, né? Pra fazer um. A tomate, né? A tomate tava R$9 o quilo, foi hoje, tava por R$4. Deu uma baixada boa, boa de verdade, viu? Graças a Deus, né? A Deus querer, vai. Os preços vão tudo voltando ao normal. Que tava um absurdo, não era, acredito? R$9 um quilo de tomate. Pois é. Rapaz. Ó, meu menino! Ô, meu Deus! E aqui, ó, meus amores, esse aqui, ó. Cadê o menino bonito, acredito? Ô, meu Deus, meu pacote. Meu Deus do céu. Olha, meus amores, quem apareceu aqui, ó. Ah, meu pacote. Olha quem apareceu aqui, meus queridos. Olha. É o menino bonito, é o peludinho, é a bolinha de pelo, é. Esse é o fofinho, é o fofinho. Né, fofinho? Ô, fofinho. Cadê o menino bonito? E cadê o menino? Eu tenho mais mamãe, é. Eu tenho mais mamãe. Eu tenho aqui mais mamãe, tô mais mamãe. É porque é bonito. É porque é bonito, é bonitinho, fofoca. Você é vergonha. Você é vergonha, é Nick. Meu nome é Nick, gente. Meu nome vai ser Nick. Cadê o menino bonito? Cadê o Nick? Ô, Nick. Os irmãozinhos de bolinha de neve. É, meus queridos, nós trouxe um. Hoje de novo. E estão tudo lá ainda para doação, né, Creio? Quem se interessar aí, quem quiser uns cachorrinhos aí, ó. Esqueceu do remédio. Mais tarde eu vou descer, eu compro. Vai matar, né? A pulguinha tá com as pulguinhas cofando por aqui afora. Tão safado. Tão safadinho. É o fodó. Cadê o menino bonito? Chega, menino. Cadê o menino bonito? Bolinha de neve? Cadê o nevinho? E cadê o menino bonito? Eu sou bonito, eu sou bonito, é. Eu sou muito bonito, eu sou fifido. Oh, fofudinho. Cadê o menino bonito? Cadê o menino bonito? E cadê o menino bonito? E cadê o menino bonito? E cadê o fofo bonito? E cadê o fofo bonito? E cadê o fofinho? Cadê o fofinho? Cadê o fofinho? Cadê o fofinho? Chega, menina. Bolinha de neve. Ô, oh, bola de neve. Bola de neve. Cadê a bolinha de neve? Cadê o menino bonito? Eu sei que eu fui puxar ela, mas não tem ninguém pra brincar. Não tem ninguém pra brincar. É, não tem ninguém pra brincar, não. Não tem ninguém pra brincar, não. É, não tem ninguém pra brincar, não. É a bolinha de neve? Essa é bolinha de neve, não. Essa é bolinha de neve, não tem nada. Meu nome é Nick. Bola de pelo. É meu Nick.
E é isso aí, meus queridos. Né? Vocês já viram aqui as nossas comprinhas. Né? Foi só o básicozinho, né, Cleide? Foi só o final de mês, né? Foi só pagar as contas, né? E comprar algo que estava faltando, né? Uma bolachinha aqui, né? Tem que ter uma bolachinha que é de lei. Uma mangazinha aí. E é isso aí, meus queridos. A dona da lancha já tá aqui tomando uma aguinha geladinha. Vocês deixaram só um pedaço, não foi? Isso é bom demais. Melancia é tudo de bom. E é isso aí, meus queridos. Vou finalizando por aqui. Agradecendo a cada um de vocês. Né? É mais um vídeo para o canal. Espero que vocês gostem. Estou tentando fazer o melhor para vocês, meus queridos, que vocês merecem o melhor. Mostrando aqui o meu dia a dia e o dia a dia de Creide, né, Creide? Ui, ó pra aí, se querer. Mais um vídeo aqui na cidade da Gameleira. Ai, ai, ai. Amanhã, se papai do céu permitir, nós estaremos na Mansão Sossego. Né, Creide? Fazendo um vídeo diferente, né? E é isso aí, meus amores. Fiquem todos com Deus. Tenha uma boa noite. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E amanhã, meus amores, nós estaremos juntos. É nóis. É isso aí, se inscreve no canal do Luciano Rocha, deixa aqui no campanha. É isso aí, meus amores. Quem está vendo no claro da porta. Se inscreva no canal, compartilhe, né? Vocês não vão ter despesa nenhuma só, né? É só você ir lá, clicar lá e se inscrever e tudo de bom. E mil e uma maravilhas para vocês, meus amores. Tchau, tchau! Um abraço aí do Luciano Rocha, Vida Simples no Campo, para todos vocês.